Olá, amigos do canal Pato e Defesa, sejam todos bem-vindos. Olha, bom dia aqui, pessoal. Entrando aqui com um plantão extra aqui do canal Pato e Defesa, né? Bolsonaro é levado às pressas ao hospital em São Paulo após sentir dores abdominais. O presidente estava em Santa Catarina com a família, mas passou mal na madrugada desta segunda-feira, com suspeitas de obstrução intestinal. O presidente teria sentido dores abdominais e por isso foi levado ao hospital Vila Nova Star. O presidente Jair Bolsonaro foi levado na madrugada desta segunda-feira ao Hospital Vila Nova Estar, em São Paulo, após passar mal e deixar às pressas né, o Forte Marechal Luz, em São Francisco do Sul, em Santa Catarina. Segundo fontes do Planalto, o presidente foi submetido a exames ainda durante a madrugada e aguarda os resultados. Apesar da suspeita de nova obstrução intestinal, ele passou as primeiras horas da manhã sem intercorrências graves. O presidente estava hospedado no forte desde 27 de dezembro, acompanhado da primeira-dama, Michele Bolsonaro, e da filha, Laura, de 11 anos, para as festas de fim de ano. Ele deixou o litoral catarinense por volta da meia-noite de domingo em um helicóptero da Força Aérea e desembarcou em São Paulo a 1h30 desta segunda-feira. O médico do presidente aguarda avião para voltar ao país. Ah, olha só, a gente vai fazer os comentários aqui no final. O médico Antônio Luiz Macedo, que operou o presidente após o atentado com facadas em 2018, em Juiz de Fora, disse que deveria ir, deveria ir a São Paulo ainda nesta segunda-feira para examinar Bolsonaro. O médico está nas Bahamas e aguarda um avião para retornar ao Brasil e analisar o quadro de Bolsonaro. Ele fará tomografia para sabermos o que há no abdômen. Ainda não sabemos, mas pode ser causado, por exemplo, por. Um alimento mal, de, mal mastigado, mal digerido, entre outros fatores, disse Luiz Macedo. Bolsonaro já passou por quatro cirurgias abdominais que facilitaram a formação de aderências do intestino. É, a última é, internação do presidente aconteceu em julho de 2021. Na época, ele ficou hospitalizado por quatro dias com um quadro de obstrução parcial do intestino delgado. Bolsonaro está com. In intoxicação alimentar agravada pelo histórico das cirurgias pós a facada né as informações preliminares sobre o estado de saúde de bolsonaro são de que o presidente teve uma intoxicação alimentar complicada pelo histórico das cirurgias após as, as o atentado lá em juiz de fora olha deixa eu dar as minhas impressões e porque eu nunca faço esses plantões aqui não é corriqueiro no canal mas achei muito pertinente tive acesso a essa informação agora no início da manhã, ali na usina da madrugada, né, e fiquei deveras muito preocupado, eu é, entrei imediatamente em contato com as pessoas que eu conheço ali no entorno, há um secretismo nas informações internas e a única resposta que tive objetivamente foi de prudência no divulgar das informações e assim farei, até porque efetivamente ninguém sabe o que pode ter acontecido, tá? Né? então pode ser simplesmente uma questão natural, fruto aí de né, de algum alimento mal digerido, visto o histórico do presidente eh, e as suas quatro cirurgias realizadas, né? lembrando que o presidente eh, passa por esse quadro porque eh, na sua luta pela, pelo mandato presidencial nas eleições lá em 2018 ele houve ali eh, efetivamente uma agressão, né? quase com a perda da sua vida por parte aí de um cidadão que a gente já entende a origem, mas que até hoje também é mantido sob muito secretismo e proteção de interesses ainda desconhecidos do grande público. Então, tudo o que acontece ao presidente da República merece sim a nossa atenção. O Brasil está passando por uma verdadeira revolução no que diz respeito ao despertar da consciência do próprio brasileiro sobre a potência que é o Brasil, suas riquezas e o como, né, ao longo das últimas décadas, isso foi desinformado a nós, tanto pela grande mídia, mas também por boa parte da classe política e, principalmente, pelo próprio sistema que governa o país. Dessa forma, o presidente Bolsonaro representou essa disruptura através do voto democrático ainda em 2018. E 2022, que se inicia praticamente no dia de hoje, nós amanhecemos com essa notícia Daquele que disputará ainda em 2022, assim é, é esperado, né a reeleição, para que o Brasil possa ter ainda mais quatro anos de oportunidade é, de se reinventar. Então, é, fica aqui a mensagem do canal Pato e Defesa. Eu sugiro aos amigos que tenham tranquilidade, é uma informação preliminar. Existe muita informação desencontrada na mídia mainstream. Eu já me coloquei à disposição dos canais é, oficiais para qualquer coisa trazer aqui para vocês. Tá? A gente sabe, nós fazemos a cobertura diária aqui no canal Pato e Defesa sobre tudo o que acontece é, ali em Brasília, do Palácio do Planalto, principalmente o que circunda a figura do presidente Bolsonaro. Depositamos, inclusive, nele, a esperança do povo brasileiro, que lhe foi conferida ali em 2018 e que, com toda certeza, será renovada é, nas eleições agora de 2022. Portanto, entendemos que tudo que cerca o presidente pode ter um pouco a mais do que a normalidade. Vamos ter calma nesse momento. Aqueles que podem e acreditam, assim como eu, que estejam um em estado de oração pela figura, pela pessoa do nosso presidente Bolsonaro. Tá? Ele é importante para o Brasil, importante para a nossa estabilidade e importante pela luta que tem capitaneado em nome da liberdade né, e de tudo que representa a liberdade aqui no nosso querido país. Tá? Eu termino por aqui agora. Vou pedir para você dar like, se inscrever e compartilhar aqui no canal Pato e Defesa. Fica atento, verifica a tua inscrição, inclusive, porque a qualquer momento nós podemos voltar com novidades. Então, dá like, se inscreve e compartilha. Nós voltamos ainda hoje com mais novidades, assim que elas surgirem e forem confirmadas aqui. Tá? Mas termino essa, esse vídeo rápido nosso aqui de plantão, pedindo a Deus aí que permita a pronta recuperação do presidente Bolsonaro. E um conforto a todos os brasileiros aí que torcem. Por isso também. Esse é o canal Pato e Defesa, especializado em assuntos de geopolítica, estratégia, assuntos militares. Deus abençoe a todos nós. Zele, e cuide pelo nosso presidente Bolsonaro. E nós voltamos a qualquer momento aqui. Um forte abraço. Fui.